Mi sento male. Um ponto estratégico da onde caiu a ponte, parte da ponte ainda parece que está para cair também, tem uma parte deteriorada. E bom, a gente está aqui, tem várias seguranças, bombeiro, vigia de fogo, como chama, pessoal das ambulâncias, está todo mundo por aqui. E isso aí, estamos gravando tudo. Os drones, tem a imprensa local, tudo. Tá tudo aqui.